está. E pode sondar esse coração neste momento. Que o Senhor tenha liberdade para agir dentro de nós através da mensagem. Que cada palavra seja falada para tocar no coração necessário. Que cada pessoa aqui possa ter a sua palavra-chave, que vai impedir aquilo que está atrapalhando a pessoa. Que a pastora possa nos trazer conforto, alegria, paz, benevolência, bênção para cada um de nós. Que possamos sair daqui renovados, transformados e também que possamos levar para a nossa casa a porção da sua bênção. Isso nós te pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Graça e paz a todos. Amém. Que bom a gente estar junto nessa noite, na presença do Senhor. Amém. Buscando, ouvindo, louvando ao Senhor. Glória a Deus. Amém. Porque Ele está aqui. Amém. Amém. Glória a Deus por vivermos em comunhão com o Senhor. Que momento bom também de estar aqui na casa da Dona Elza em especial, né? Quanto tempo! Que bom a gente poder estar se encontrando e festejando esse tempo de comunhão, de convivência, né? Glória a Deus. A mensagem que eu trago hoje, já faz uns dias que eu estou meditando nesse texto. Ele é um texto muito rico. É o Salmo de número 27. Gostaria de convidá-los então para abrirem suas Bíblias. Salmo de número 27. Na semana passada, com base nesse texto, eu levei uma mensagem na fogueira do Bexiga. Hoje eu trago um outro aspecto do texto, porque ele é muito rico. É de meditar mesmo por várias vezes. Então, no Salmo de número 27, os versículos 4, 5 e 8. Bom, 4, 5 e 8. Diz assim: uma coisa peço ao Senhor, e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida. Amém. Amém. Para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois no dia da adversidade, Ele me ocultará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo, me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. E o 8, ao meu coração me ocorre, buscai a minha presença. Buscarei, pois, Senhor, a tua presença. Amém. Amém. Vamos orar? Deus Santo, nós oramos aqui. Eu faço concordância, coração, entrego minha vida ao Senhor, declaro minha dependência de Ti e fica bastante à vontade para ministrar no meu coração e através da minha vida. Neste momento, ao coração de cada irmão e irmã. Estamos todos, ó Pai, aqui para Te servir, para ouvir a Tua voz e receber do Senhor. Continuar governando e dominando cada um de nós, o nosso coração, o nosso ser. Pelo Teu Santo Espírito, assim seja, no nome santo de Jesus. Amém. Amém. A mensagem fala de buscarmos a presença do Senhor. E o Lúcio começou assim, né? A fogueira de fé, por isso que eu pensei, rapidinho já peguei o hino, né? Preciosas são as horas na presença de Jesus. Tudo a ver, né? Concordância. O Senhor já nos edificando, né, desde o início aqui. Então a gente está vendo nesse texto uma experiência do salmista, o rei Davi. E era um homem que enfrentou vários conflitos e conflitos de guerra para poder deixar a nação, né, Israel, protegida, em paz, precisou enfrentar adversários. Então não era muito simples, né, o dia a dia dele. Ele tinha responsabilidade sobre muitas vidas. E só que aí fica imaginando, né? Ele podia ter muitas coisas, e teve várias, teve mesmo.
Só que aí ele mostra para nós algo que é principal. Ele coloca algo que não poderia faltar. E aí a gente encontra no versículo 4. Então nós vamos estar lendo esse texto, encontrando as mensagens que o texto traz para nós, tá bom? Então a primeira é essa, ó. Uma coisa peço ao Senhor. Uma coisa. É isso, não posso abrir mão, isso é principal. E às vezes a gente pensa, né? Talvez a gente se perca na nossa lista, num monte de coisa, a gente vai falando um monte de coisas, talvez a gente se perca, né? Ah, eu preciso disso e daquilo outro, e talvez não seja. Se de repente a gente pedir para o Senhor, me dê esta que é principal, a gente percebe que um monte de outras coisas não são necessárias, urgentes. Deus vai dando direção para nós. Então nós precisamos lembrar daquilo que é mais especial, mais valoroso que qualquer outra coisa. Dá até para a gente poder lembrar, quando Jesus foi tentado, ele falou para o diabo, né? Nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Que é um texto lá do Antigo Testamento. Então essa certeza de que o que nós precisamos é Deus na vida. Amém? Amém. Reafirmando a mensagem que já foi dita, o que nós mais precisamos é a presença de Deus. Né? Se tudo nos faltar, mas o Senhor estiver conosco, Ele nos sustenta. Entende? Não sentiremos falta de nada. Se a gente for olhar o cuidado de Deus com a nossa vida, antes dele criar o ser humano, ele criou todo um planeta, toda uma estrutura, né? Terra, água, ar, as plantas, os animais, tudo, para depois colocar a gente. Primeiro ele preparou toda uma estrutura, um conforto, para a gente poder viver. O Senhor sabe o que faz. Amém? Amém. Com o Senhor não sentiremos falta de nada. Então primeiro é isso, né? Vamos observar o que temos pedido ao Senhor, quantas coisas, né? Será que todas elas são necessárias? Mas aí vem o pedido do salmista. Qual é o pedido? Está aqui, ó. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei. Eu peço e vou me dedicar para que eu possa viver essa realidade. Eu peço ao Senhor que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida. Olha que interessante isso. O que significa morar? Ele fala assim, fixar residência, é aqui o meu lugar. Quer me encontrar? Vai no meu endereço. E eu quero morar na casa do Senhor. Fazer dele o nosso endereço, né? Onde nós vamos estar? Na presença do Senhor. Entendeu? Glória a Deus. É estar sempre, é permanecer, é ter essa identificação com o lugar. Algo que é do Senhor é que tem que fazer mesmo parte da nossa vida. E o salmista também nos mostra porque a gente deve estar sempre na casa do Senhor. E até acrescento, nas fogueiras de fé, porque devemos estar sempre nas fogueiras de fé. Já até foi falado aqui também, que é uma extensão da igreja, uma continuidade, a igreja está reunida. Não sei se foi agora aqui que foi dito, se foi no decorrer do dia. Acho que é aqui mesmo. Se tiver 2 ou 3 reunidos em nome do Senhor, o Senhor estará. Porque caracteriza igreja, povo do Senhor, seu corpo vivo. Glória a Deus por isso, hein? Então é isso. Nós precisamos estar na igreja, precisamos estar nas fogueiras de fé. Estar na casa do Senhor é importante para Davi. E sabe, ele vai mostrar nesse texto 2 fortes motivos. Ele fala por quê. E aí o motivo 1 está aqui mesmo nesse versículo, ó, o 4. Todos os dias da minha vida para contemplar a beleza do Senhor. Contemplar a beleza do Senhor. Para poder vê-lo. Para poder ter uma experiência de revelação do Senhor. Para poder abrir o coração e deixar o Senhor se manifestar. Amém? Amém. E se revelar a nós. Para conhecer Deus. E é isso que acontece na igreja. É isso que acontece nas fogueiras de fé. Contemplamos a presença gloriosa do Senhor. Amém? Valorize todo o tempo junto de culto. Fogueiras de fé, igreja, valorize. Porque é hora
é um momento especial de contemplarmos juntos a gloriosa presença do Senhor. Pedimos muitas coisas para Deus, mas não podemos esquecer da principal. Nós vamos à igreja, vamos às fogueiras de fé, e o principal é estarmos na presença de Deus, em comunhão com os irmãos e irmãs, é verdade, e ali ordena o Senhor a sua bênção e a vida para sempre. O salmista pede e buscará. Que possamos pedir para Deus, derrame sua presença sobre nós, derrama sua presença sobre nós, precisamos, e a gente veio orando aqui na fogueira, olha as concordâncias, entende? Que possamos pedir, mas que possamos buscar, buscarei, com fé, com determinação, com foco, com clareza, buscar o que é principal. E que não podemos deixar passar a presença do Senhor. Amém? Amém? A gente pode até lembrar agora aquele refrão da música. Fica, Jesus, mais um pouquinho. Não vá sem eu antes lhe falar. Como tu és maravilhoso. Sua presença não me alegrou este lugar. Isso mesmo, que joia, hein? Que bom lembrar. Claro que o Senhor está com a gente sempre, mas olha que interessante, eu lembrei agora dessa canção, e o Lúcio falou no início que a gente tem que orar e lembrar que o Senhor está do nosso lado. Fica, Jesus, mais um pouquinho. Como um amigo, não é isso? Olha como Deus vai juntando as coisas, né? Glória a Deus, glória a Deus. Não está anotado aqui não, não está. Glória a Deus. Buscarmos a presença do Senhor. Nós estamos aqui para contemplar a glória do Senhor e o Senhor se revelará. Amém? Então que a gente possa vir sempre nas fogueiras de fé com muita expectativa de contemplar a glória do Senhor. Amém? Que a gente possa chegar na igreja com muita expectativa de contemplar a glória do Senhor em nome de Jesus. Porque o Senhor quer se revelar a nós, quer derramar a sua presença sobre nós. Esse foi o primeiro motivo que encontramos aqui, neste Salmo de Davi, mas no mesmo versículo ele fala o segundo motivo. E meditar no seu templo, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Mas o que significa essa expressão? O que ela traz para a gente de novidade, não é? É que segundo o salmista, a casa do Senhor é lugar de aprendizado, meditar na palavra. Entende? Aprender algo novo, refletir, estudar, aprender. Na casa do Senhor, há ensino, é lugar onde Deus fala com a gente, amém? Amém. E nos ensina a viver a fé, nos ensina a viver a vida. Glória a Deus. Nós precisamos dos ensinos de Deus, nós precisamos que Deus fale ao nosso coração e nos acrescente ainda mais da sua palavra, que é a verdade. Olha que lindo isso. Glória a Deus, hein? A palavra do Senhor. E nós vamos lembrar que ela é a verdade. E a gente precisa da verdade. Até para discernir o que está no mundo. Vai fazer um contraponto, né? A verdade vai revelar também o que é a mentira. Amém? Amém. Que Deus continue revelando sua palavra sobre nós. Então, o salmista está continuando dizendo porque ele quer morar neste lugar especial todos os dias da sua vida. Além de contemplar a glória do Senhor, além de aprender do Senhor, quando você passar por adversidade, ele mostra. Há um diferencial. Estar na presença do Senhor, contemplar, conviver com Ele, aprender dEle. Ainda tem mais um porém que o Senhor faz em nossa vida. Olha o que diz o versículo 5. Pois no dia da adversidade, Ele me ocultará no seu pavilhão. No recôndito do seu tabernáculo, me acolherá e elevar-me-á sobre uma rocha. Providências, cuidados, proteção de Deus. É o Senhor agindo, amém? Amém. Sobre nossas vidas. Sabe o que esse texto está dizendo para nós?
é uma segurança que o salmista tinha e que nós precisamos ter também. Que o Senhor te guardará. Amém? Amém. O Senhor te guardará. Guardará, te ocultando, te protegendo lá no pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo, te acolherá. Te acolherá. Quando fala de acolhida, falei isso semana passada. Eu me lembro, né, do gesto de um pai com um filho. Entende? O filho está vindo, dá até pra gente lembrar até do filho pródigo, né? Vem na direção de braços abertos, e aí o que faz? Pega e dá aquele abraço, né? Aquele abraço acolhedor. Assim é Deus conosco. Quando a gente buscar a presença do Senhor em oração, Ele vai nos acolher. Amém? Amém. Glória a Deus, glória a Deus. O Senhor te guardará, ninguém vai te deter, ninguém vai te parar, porque você estará firmado na rocha. Leu aqui? Elevar-me-á sobre uma rocha. Vai nos firmar numa rocha, que é mesmo a sua palavra. O nosso Salvador também é apresentado como uma rocha, porque é segurança, é proteção, é base. Quer dizer, nada abala o Senhor. Nada pode pôr em jogo o seu poder. Falar assim, agora vai diminuir um pouquinho. Não vai. O que vai fazer o poder de Deus diminuir? Quem que pode ameaçar? Ninguém, nada e ninguém. E Deus dispõe de todo esse poder para cuidar de nós. Glória a Deus por isso. Quando tudo estiver dando errado à sua volta, e sua vida ou sua paz estiverem ameaçadas, esteja onde? No pavilhão de Deus. Amém? Foi isso que a gente leu aqui, ó. No dia da adversidade, Ele me ocultará no seu pavilhão. Vá para o secreto com Deus, que foi dito aqui. À sombra de tuas asas eu posso descansar. Certo? O Senhor nos acolherá. Vamos nos proteger onde? Na presença de Deus. Amém? O Senhor nos esconderá, nos protegerá da adversidade na sua presença. Com a sua presença. Ele sendo o nosso escudo, o que vai passar por ali? Não passa nada. Amém? Glória a Deus. Falando de adversidade, esse lugar que a presença de Deus traz livramento para você e para mim. Mas na adversidade muitas vezes a gente não entende o que está acontecendo, não é verdade? Eu fico imaginando algumas vezes, graças a Deus nunca tive a experiência de um terremoto, mas eu imagino um terremoto sacudindo tudo e derrubando coisas e fazendo uma poeira, sabe? Eu fico imaginando. E barulho. Gente, onde que está a paz nesse momento? Sei lá, né? Às vezes situações que a gente vive parecem mais como um terremoto. Parece como um terremoto, né? E aí a gente fica confuso, não entende muito bem o que está acontecendo, para que lado está indo, o que está vendo, né? Por que isso está acontecendo? A gente não consegue compreender. Mas uma coisa precisa estar gravada no nosso coração e a gente não pode esquecer. Irmãos e irmãs, Deus não erra. Amém? Amém. Deus não erra. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus não erra. E se Deus é por nós, quem será contra nós? Isso mesmo, tá? Então assim, por mais que a gente não entenda muito, vamos lembrar o seguinte, que com Deus há solução, com Deus há salvação, com Deus há livramento, com Deus sempre haverá um final feliz. Amém. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Está chegando esse próximo capítulo? Amém? Amém. Glória a Deus. Muitas vezes a gente pode não estar entendendo o que está acontecendo, ou até dizer que está indo para um rumo ruim. Não está dando certo. A gente chegar, né, e ter essa compreensão sobre a situação. Mas a gente precisa lembrar que Deus está agindo. Deus está agindo. E muitas vezes as coisas se complicam para depois se descomplicar, irmãos e irmãs. Olha isso. Agora, é fácil de você entender?
Por exemplo, quando a gente vai arrumar uma casa, a gente não tem que tirar tudo do lugar para poder limpar e depois coloca no lugar de novo? Se Deus quer tirar algumas sujeiras, impurezas, vai ter que tirar algumas coisas do lugar para poder fazer uma limpeza e depois colocar tudo no lugar de novo. O que mais? Para fazer uma plantação, eu fico imaginando, né? Aquela terra lá tá toda dura. Gente, eu no meu olhar leigo, eu imagino que vai ter que raspar, vai ter que virar, vai ter que pôr vitamina ali, né? Adubo. Estou imaginando. Arar, né? Tem que abrir um espaço ali. Isso, mover a terra. Durona do jeito que tá, vai entrar semente? Não entra. E se ficar por cima é suficiente? Também não. Então, para receber a semente, vai ter que revirar aquela terra. Deus vai revirar, a gente está orando. Planta a semente naquele coração, planta. A gente está pedindo para aquela semente, né, brotar ali, né? Mas antes vai ter que revirar a terra, né? O que mais? Para poder malhar o ferro, não tem que pôr no fogo alto? Para tornar flexível? Senão ele fica durão. Não tem que... Senão a gente não consegue trabalhar, né, o ferro. Ele fica até vermelho, né? Uau! Então, assim, existem essas coisas. Agora, para mudar situações, Deus mexe com pessoas. Né? Para mudar realidades de vida, vai mexer com situações. A gente precisa ter clareza que vai ficar um pouco confuso, mas depois vai chegar no resultado que a gente desejava e que Deus deseja e que vai atrás para resolver. Amém? Que Deus abençoe em nome de Jesus. Então é Deus agindo. Agora, já caminhando para a parte final, olha só, o salmista começou dizendo: uma coisa peço ao Senhor e a buscarei. Eu estou decidido. Peço ao Senhor, a buscarei. Estava muito claro para o salmista que o principal era estar na presença do Senhor, morar na sua presença, falar com Ele em casa, de manhã, de tarde, à noite, falar com Deus no serviço, falar com Deus nas fogueiras de fé, falar com Deus na igreja. Preciso do Senhor, como preciso do ar, preciso do Senhor para me livrar de tentações, preciso do Senhor para me fortalecer, preciso do Senhor para me dar discernimento, preciso do Senhor para viver espiritualmente. E aí ele disse: uma coisa peço ao Senhor, eu buscarei. Então, aí ele falou, né, dos objetivos aqui, eu quero isso, eu quero isso. Se você olhar no versículo 7, a gente não leu, ele fez uma oração. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo. Compadece de mim e responde-me. Ele abriu o coração, se tornou totalmente aberto para Deus. Por mais que ele tivesse um exército debaixo do seu comando, ele se quebrantou diante de Deus, se derramou. E a gente, então, precisa também, né? Dessa atitude de quebrantamento, de se derramar diante de Deus. Isso também já foi falado hoje aqui. E aí o que acontece? No versículo 8, Deus responde: ao meu coração me ocorre. Peraí, uma mensagem chegou aqui, um correio chegou aqui no meu coração. Que mensagem é essa? Buscai a minha presença. Buscai a minha presença. É isso que você precisa. Aí ele responde: buscarei, pois, Senhor, a tua presença. Amém. Então o salmista pediu uma coisa ao Senhor e o Senhor respondeu logo ali. E o Senhor já se faz presente na sua vida e o Senhor está ouvindo a sua oração também. Amém? A sua oração o Senhor está ouvindo. O Senhor está ouvindo cada uma das nossas orações. Glória a Deus. E o Senhor fala assim, ó, não se confunda nem com pão, nem só de pão viverá o homem. Buscai a minha presença. Amém. Buscai a minha presença. Prossiga buscando a presença de Deus e você encontrará em todo lugar, em casa, na fogueira de fé, principalmente na igreja. Aí o salmista responde que nós possamos fazer como ele. Buscarei, Senhor, a tua presença. Agora entendi
Começa aí. Depois, se o Senhor quiser que aconteçam outras coisas, aí são outras coisas. Mas elas vão estar de acordo com os teus planos. Buscarei a sua presença. Que essa seja a nossa resposta. Porque não há mais nada tão importante no universo quanto a presença de Deus. Amém? Amém? Amém. Vamos orar? Obrigada, Pai Santo, pela Tua palavra que nos esclarece. Que alinha a nossa visão, que reorganiza os nossos passos. Porque o Senhor mostrou para nós a direção certeira. Onde a gente deve investir mesmo. E as outras coisas nos serão acrescentadas. O que for necessário. Não vai ser nada para concorrer com a Tua presença, nada para atrapalhar, nada para desvirtuar, nada para tirar nossa atenção. Não, não. Oh, Deus Santo, buscar a Tua presença. Grava isso. O principal, o que deve ser antes de todas as coisas. Buscar a Tua presença. Nos ensina, Pai. Morar na Tua presença, Pai. Ter essa comunhão tão profunda com o Senhor, tão íntima. Como também já foi dito. Tão íntima contigo. E as demais coisas serão acrescentadas. E o que virá vai ser para somar. E o que vier vai ser para potencializar a missão, o testemunho, a glorificação do Teu nome em nossas vidas, Pai. Abençoe, abençoe, Pai. Grave essa palavra em cada coração. Que possamos caminhar de acordo com essa direção essencial que o Senhor nos deu nessa noite, Pai. Nós oramos nos entregando a Ti mais uma vez. No nome santo de Jesus. Amém.